Foda-se, caralho, pá! Oh, que caralho, pá! Caralho, caralho, já esta merda. Não registra esta merda. Onde caralho, por amor da puta da santa, meu? Olha, olha, ainda tá fudendo, meu. Ó, oh, atira-te, caralho. Dói a puta do braço. É, vai pro caralho, vai. Foda-se, caralho! Dá lá, mas é, foda-se! Lá para a puta que pariu a puta da música! Foda-se, a minha puta da parte inicial passo, caralho! Foda-se! Ah! Foda o braço, caralho! Foda-se! Oh, puta que pariu! Oh, que caralho, foda-se, ai, que puta de nojo, meu. Ah, vai pra puta que te pariu. Vou chorar. Olha, olha, vai estar fúvia, vai! Caralho, esta merda toda já. Moço! Puta de restart ao que eu quero. Ei, caralho, regista, filho da puta! Sai daqui, caralho, foda-se! Não fiz as três vezes, quer? Fiz uma, queres ver? Vai-te a foder! Como é que eu me enganei nesta parte? Olha, olha, vai-te a foder!